dar só uma explicação aqui pro pessoal. Sim. Bom, que você, o Paulo vai ter cantado em Viracajú comigo, lembro. Sabe por quê? A última vez que nós cantamos tem pouco tempo, né? 2 anos, né, Paulo? 2 anos. E o Paulo foi ouvir, voltar a ouvir Viver Aracaju hoje. Então, vou explicar. É uma música que, por sinal, é muito simpática para mim, né? E que eu tive muito prazer de gravar. Estarem trazendo novamente aqui a Aracaju hoje, né? Nós vimos com planos de gravar um clipe, né? Exatamente. Gravar, quer dizer, eu para deixar uma coisa ainda mais caracterizada do meu amor por Aracaju também. Tão longe de você, vontade de morrer, o gosto de sofrer, pensando pra te ver, querendo só saber quando afinal eu te ver. E quando o dia raiar e a bandeira nascer, Aracaju, oh, quando o dia raiar e quando o dia raiar e a vida nascer, te amo, Aracaju, resolvi te viver. Sofrer, Paulo, rezando pra te ver, Paulo, querendo só saber, Paulo, quando afinal eu vou te ver aqui pra você. Correr muito seria andar, ficar no chão, descer a laranjeira, ficar no calçadão, ficar no pinhão, beber lá no bebê, pegar os garotos, tirar, isso é por lutar pra Aracaju, tomar um policia e andar, a noite do meu lado faz. Depois a gente sai, não terá onde ir mais não. Tem a fatal, você é mesmo aqui, tem a dor que tem o sol. Tem mais valerosos que ainda não violam. Quando o dia raiar, que deram vida pra ele, e amo o Aracaju, eu vou te viver. Vocês já sabem, e eu tive muito prazer, mas a gente às vezes vai de estúdio, grava e no outro dia não lembra mais. E mas agora a gente vai lá, vai fazer um clipe e você vai vir cantando. Eu quero fazer aqui, ó.
leva a dor. O povo sofreu, a noite esfriou, e agora José. Põe um arco-íris na sua morinha, que leva a qualquer dia de sol. Das estradas.